Então, item 17. São os processos 48.500, 55, 87, 2011, 8 e 61, 67, 2011, 31. Recurso administrativo interposto pelas empresas Deza Rio das Garças Desenvolvimento S.A. e Garças Energia e Participações S.A. em face do despacho 3.174 de 2014, emitido pela SGH, que hierarquizou em primeiro lugar a PEC Energia Limitada para implantação e exploração da PCH Chico França, localizada no Rio das Garças, no estado de Mato Grosso. Diretor-relator, doutor José Girosa, informo que há pedido de sustentação oral. Em 7 de 12 de 2011 e em 12 de janeiro de 2012, foram publicados os despachos 4.738 e 088, respectivamente, conferindo registro ativo para elaboração dos projetos referente à PCH Chico França, que foram apresentados pelas empresas Garças em 13 de 2 de 13 e pela PEC em 7 de 2 de 13, ambos complementados em 30 de 10 de 13 por solicitação da antiga SGH. Em 19 de agosto de 14, a SGH emitiu a nota técnica número 419, que serviu de subsídio ao despacho 3.174, cuja decisão ora é recorrida. E esse despacho hierarquizou a PEC, em primeiro lugar, para implantação e exploração da PCH Chico França com 17 MW de potência instalada, localizada no Rio das Garças, bacia hidrográfica do Rio Araguaia, no estado de Mato Grosso. E em 29 de agosto de 14, as empresas Garças protocolaram por fax o recurso administrativo em análise, ao qual foi atribuído efeito suspensivo nos termos do comunicado número 56, lá de 2014. Em 1º de setembro de 14, as mesmas empresas encaminharam por fax pedido de providência cautelar dirigido ao diretor-geral da ANEEL, em virtude de o pedido de cópia integral do processo de número 48.500.61.67.2011.31, referente à empresa PEC não ter sido atendida. Em 2 de 12 de 14, a diretoria colegiada, por meio do despacho número 4.690, conheceu do requerimento de medida cautelar e deu-lhe parcial provimento no sentido de devolver o prazo de 2 dias úteis, contados a partir do recebimento da cópia integral dos autos solicitados, para que as complementasse os termos do seu recurso, indeferido, entretanto, o pedido de providência cautelar. Em 3 de 12 de 14, a PEC manifestou-se nos autos por meio de correspondência datada em 25 de 11 de 14 e solicitou a reativação dos efeitos do despacho 3.174. Em 12 de 12 de 14, foram entregues às empresas Garças, pela antiga SGH, as cópias dos documentos solicitados por meio digital e impresso. Em 15 de 12 de 14, por fax, as empresas Garças protocolaram a complementação dos recursos originais, cujos originais foram entregues no dia 22 de 12 de 14. É o relatório. A sustentação oral será feita pelo Dr. Rodrigo Quintana, representante da Garças Energia e Participações S.A. Bom dia, senhores diretores dessa Agência Nacional de Energia Elétrica. O caso em julgamento, ele se refere a uma disputa por um projeto básico da PCH Chico França a ser dirimido pelo critério fundiário, ou seja, quem possui a maior quantidade de área adquirida. Esse caso foi analisado por uma nota técnica 419 de 2014, e a Garças Energia ela adquiriu mais de 50% da área que foi projetada para o seu reservatório de 408 hectares, ela adquiriu 256 hectares. Ocorre que a nota técnica 419, ela diz o seguinte, que as planilhas encaminhadas com as coordenadas dos vértices dos imóveis adquiridos estão incoerentes com a área do polígono vetorial que representa o todo do imóvel original, não sendo possível identificar precisamente a fração adquirida, ou seja, a parte não está aderente ao todo que foi desmembrada. Tal fato indica erros consideráveis nos trabalhos cartográficos, conforme um exemplo mostrou um mapa. E ela falou que não foi enviado um polígono em formato .shp. Bom, o recurso, esse que eu coloquei aqui na tela, nós questionamos... Primeiro, essa questão das matrículas a serem consideradas. Como o voto já foi publicado na pauta, eu vi que essa parte foi aceita, dizendo que a soma ali era 200 e estava errado 85 hectares. Ocorre que essa parte aqui, das divergências constatadas na nota técnica 419, com o ofício, que foi o ofício orientador,
Eu simplesmente não vi o voto enfrentar essa situação, que é nosso maior questionamento, que é justamente para aceitar e considerar as áreas que foram adquiridas, uma vez que o voto está simplesmente dizendo que não foram alegadas outras questões que possam alterar, e nós entendemos que foram, sim. Trouxemos elementos fortes aqui para que essas áreas sejam aceitas. E se aceitas essas áreas, nós estaremos com mais de 50% do reservatório, e aí estaremos, então, vencendo o concorrente, porque a nota técnica, essa que subsidiou agora, que saiu em setembro, ela considera do nosso concorrente apenas o percentual de 14% da área do reservatório. Nós iríamos, caso essa matéria seja enfrentada e apreciada, e acreditamos que temos fundamentos para que as nossas áreas sejam aceitas, nós iríamos para cima de 50%. Então, até em respeito à diretoria, o voto já estava publicado, eu entendi que essa matéria não foi enfrentada nem pela nota técnica, nem pelo voto, e gostaria de ver enfrentado esse tema para ser consideradas as áreas que foram adquiridas pela Garças. Os polígonos que falam que não foram entregues, nós temos a certeza de que eles foram entregues em meio digital, juntamente com toda a documentação, e entendemos que as planilhas e todos os documentos cartográficos que nós trouxemos aqui para a ANEEL, eles são passíveis de serem acolhidos e considerados. Então, eu solicito a essa diretoria que possa reconsiderar, pelo menos o que por hora está publicado, para que essa matéria seja devidamente enfrentada, sobretudo com base no princípio da motivação esculpido na Constituição, que diz que as decisões têm que ser motivadas e enfrentadas. Eu creio que mesmo que não seja depois favorável, mas eu gostaria de ver esse tema aprofundado para saber se esses nossos documentos, essas nossas áreas adquiridas, devem ou não ser consideradas. Obrigado pela atenção, senhores. Procuradoria. Procuradoria opina pela presunção de juridicidade da decisão a ser proferida pela diretoria. Bom, eu entendo que esses motivos que foram alegados já tinham sido enfrentados pela nota técnica. Então, eu não tenho... Como é um recurso, né, eu acho que, ainda em primeira instância, eu entendo que tudo que nós... que a área tinha passado e apresentado e tinha analisado, e era um recurso da própria empresa, ele foi enfrentado. Então, eu vou ler o meu voto da forma que está, e aí os senhores podem votar conforme achar melhor. Então, informo que o recurso administrativo foi tempestivo e traz recurso apresentado pelas empresas Garças, contra o despacho 3.174, pretendendo às recorrentes que seja reconsiderada a aplicação dos critérios adotados pela antiga SGH, especialmente no que se refere ao item relacionado à articulação com o órgão ambiental pela recorrente, bem como o material cartográfico por elas apresentado, as quais serão analisados nos itens a seguir. Então, passa-se a análise dos elementos trazidos pelo recorrente. E a seleção e hierarquização seguiram os critérios definidos nos artigos 11 e 24 da Resolução 343, e aos dois projetos básicos apresentados pelas concorrentes foi conferido o correspondente aceito, e a PEC foi selecionada em primeiro lugar, enquanto as empresas Garças foram selecionadas em segundo lugar. Em sua peça recursal complementar, as recorrentes alegam que o despacho de aceito conferido no projeto básico apresentado pela PEC seja anulado, em virtude de que, conforme alegam, não ter havido a devida articulação com o órgão ambiental do Estado de Mato Grosso, visto que somente apresentou correspondência àquele órgão solicitando informações sobre a abertura do termo de referência para a realização do processo de licenciamento ambiental, bem como sobre a existência de interferência ou restrições ambientais. Para as recorrentes, isso não seria suficiente, e, portanto, não deveria ter sido conferido aceito o projeto básico apresentado pela PEC. Informam, adicionalmente, que o processo da PEC está paralisado no órgão ambiental, enquanto que os processos delas, além de ter sido solicitado o termo de referência para a realização do EARIMA, que já foi concluído, teria efetuado audiências públicas e estariam realizando o estudo de componente indígena, o que demonstraria, conforme alega, uma verdadeira articulação com o órgão ambiental. Importante esclarecer que a fase de aceito considera-se apenas o cumprimento formal da documentação administrativa e técnica relacionada ao checklist, anexo à Resolução 343.
Além disso, já se encontra pacificado o entendimento de que essa é uma fase em que o mérito da documentação não é avaliado. Portanto, a simples apresentação da correspondência encaminhada é suficiente para ela caracterizar a articulação com o órgão ambiental. No procedimento de aceito, não se avalia o conteúdo ou a qualidade da articulação com o órgão ambiental, que somente na fase posterior deverá encaminhar para o licenciamento ambiental do empreendimento. Nem poderia ser diferente, uma vez que caso a ANEEL passasse a avaliar o conteúdo e a qualidade desse material, estaria ultrapassando os limites de suas competências e adentrando a prerrogativa dos órgãos ambientais. Entendimento esse consolidado no parecer número 420 de 2012 da Procuradoria-Geral da ANEEL. Portanto, o aceite conferido às empresas PEC, mediante o despacho 3174, de 2014, está perfeitamente aderente aos preceitos prescritos pela PGE e não há motivo para a revisão da decisão. Quanto à análise da documentação cartorial e cartográfica, as empresas Garça alegam não ter sido considerado alguns documentos, dentre eles os imóveis de matrícula 7.642 e 219. De fato, após a análise dos polígonos dos imóveis, referendo à PCH Chico França pela SGI, foi constatado que esse item deve ser revisto, pois foram apresentados nos contratos de compra e venda, averbados na matrícula dos imóveis no cartório de registro imobiliário. Tais imóveis apresentam uma área total de 200 hectares em favor da empresa DESA, Rio das Garças, área incompatível com aquela registrada no quadro resumo, constando item 23 da nota TEC 419. Portanto, o campo área do imóvel em hectares do quadro resumo deve ser retificado, passando-se a constar o valor correto de 200 hectares e não 85. No entanto, os dados fornecidos não permitem definir, no caso das matrículas 7642 e 219, a fração adquirida em relação ao percentual do reservatório a ser afetado. As recorrentes também não trouxeram outros elementos que pudessem alterar o entendimento e promover outras mudanças nas conclusões da nota técnica 419. Assim, a área deve ser considerada para as recorrentes, a área que deve ser considerada para as recorrentes para fins de hierarquização é a tabela 1 da nota técnica número 419. E a PEC também apresentou sua manifestação, que consta dos autos, e tendo como base os princípios do contraditório e ampla defesa, considerando as alegações constando o documento encaminhado pela empresa em 1º/10/14, e esclarece o que segue. A PEC questionou o fato dos imóveis de matrícula 8.465 e 8.466 não terem sido considerados na nota técnica número 419. Entretanto, as razões para desconsiderar essas áreas foram explicitadas na referida nota, pois os anexos citados nos respectivos compromissos de promessa de compra e venda não foram localizados na documentação enviada, impedindo sua consideração na análise, não havendo, portanto, a rever a análise anterior. E quanto ao imóvel de matrícula 4.944, a decisão sobre esse item merece ser revista, pois essa área foi erroneamente desconsiderada na análise original. Referente ao imóvel da matrícula número 2.406, tal imóvel realmente não foi considerado em virtude da insuficiência de informações. Em relação ao imóvel de matrícula 7.324, merece ser revisto. Deve ser considerada para a PEC para fins de hierarquização um novo valor. Entretanto, essas considerações não alteram o resultado da hierarquização realizada pela SCG, sucessora da competência antes atribuída à antiga SGH, exposta em sua nota técnica número 419/2014. Mesmo que, ao reavaliar as informações fornecidas pelas concorrentes, alterou as áreas anteriormente consideradas. Assim sendo, entendo que deve ser mantida em sua integralidade a decisão constante do despacho 3174, que hierarquizou a PEC em primeiro lugar. Ou seja, tiveram diversas alterações, mas isso não, a área entendeu que, não, em suma, não alterou em nada a decisão anterior. Então, diante do exposto do que conta os processos em tela, voto por conhecer e negar provimento ao recurso administrativo interposto pelas empresas DESA, Rio das Garças Desenvolvimento e Garças Energia Participações em fase do despacho 3174 de 12 de agosto de 2014 e manter o referido despacho, o qual hierarquizou em primeiro lugar a empresa PEC Energia Limitada para implantação e exploração da PCH Chico França, localizada no Rio das Garças, do estado de Mato Grosso. É o voto. Em discussão. Doutor Jurosa, só fazer um relato aqui para ver se compreende. Aqui é uma disputa na PCH Chico França, no estado do Mato Grosso, na empresa DES e PEC. A agência, num primeiro momento, promoveu a hierarquização, esse resultado foi trazido pelo despacho 3174, e aqui eu lembro bem no colegiado, até relatei algumas matérias similares, não sei se foi o caso da PCH Chico França, era o fato de que o empreendedor, que aqui no caso foi a DESA, que não tinha sido selecionada pelo despacho 3174, que selecionou a PEC,
alegou algumas inconformidades na instrução e alegou também dificuldade ao documento decisório para até que pudesse interpor recurso. Aí a diretoria, teve relato meu, esse relato do diretor Reive, reabriu o prazo. E o que a gente pode observar é que, num primeiro momento, tinha algumas questões processuais que deveriam ser sanadas e que na instrução do processo foi. Ou seja, com o recurso, reabriu-se o prazo, conheceu-se os documentos das duas empresas, um conhecendo a terra das outras. Então, a interposição do recurso foi possível. E na nova instrução, que já reordena o quantitativo de terras, me parece que houve falhas na instrução original, então foi retirado terra, alocado terra, e fato é que o resultado final, com um novo quantitativo de terra, mas o resultado final conclui ainda que a 10 é que tem a maior quantidade de terra, e é isso que a PEC tem a maior quantidade de terra, preserva o resultado do despacho 3174, entretanto, a motivação é outra. Na verdade, a maior quantidade de terra é onde vai ser o reservatório, né? É onde que era alagada. Ninguém está dizendo que a outra não tenha uma área maior de imóvel, mas aonde está localizada a PCH, onde vai ser alagada, o que a área concluiu é que continua sendo da PEC. Perfeito, aí que eu ia chegar. Só que a terra não é qualquer terra, é a terra na área do empreendimento, na área do eixo, né? E na área do reservatório. E a conclusão é que quem detém a maior percentual de terra na área do reservatório, então, é a PEC. Isso que foi instruído pela nota técnica. Ok. Mas só foi alegado pelo representante da empresa que teve uma documentação que não foi analisada. Eu queria ouvir a área técnica. Houve essa análise? Não houve? Na nossa avaliação houve sim essa avaliação dessas áreas. Eu posso até ler aqui um trecho da nota técnica em que nós fazemos referência a isso. Vou ter que só procurar aqui na nota técnica, só um segundo. Nós falamos assim, nós fizemos uma correção de um valor, é aquele valor que o doutor Jurosa coloca, que é um valor que foi considerado como 85 hectares e foi alterado para 200, mas ainda assim não houve alteração do resultado final. E aí eu vou ler exatamente como está escrito na nossa nota técnica, já a nota técnica agora da SCG. No entanto, os dados fornecidos não permitiram definir, no caso das matrículas 7462 e 219, a fração adquirida em relação ao percentual do reservatório a ser afetado. Então, essas áreas, elas realmente foram consideradas. Na nossa avaliação, elas foram consideradas. Mas não foi possível que se verificar que, pelos dados apresentados, que ela realmente compunha a área do empreendimento. Esclarecido. Então, eu só também checar a minha compreensão. Foi analisado sim, mas nessa lógica de que o que importa é aquela que afeta a área do empreendimento, do reservatório e barramento, elas não, quer dizer, a alegação não conseguiu comprovar que elas estavam localizadas nessa área do reservatório. A nossa avaliação foi nessa linha. Quer dizer, então foi considerada, a documentação foi levada em consideração, mas essa comprovação não foi possível. Mas, senhor diretor, só ressaltar na condução desse processo como é importante o contraditório e ampla defesa. A gente busca, na instrução processual, não tenho dúvida, a equipe técnica busca empenhar o melhor de seus esforços, mas a gente observa ainda refinamentos e traz maior robustez à decisão após o contraditório e ampla defesa. Ainda foi feito refinamentos, ajuste de terras que deveriam ser considerados. Então, o processo agora, ele sai muito, a instrução muito mais robusto e muito mais segura diante desse trabalho que eu diria que é uma referência da ANEEL, a transparência, a ampla defesa que a gente sempre observa na condução de nossos processos. Ok, em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Também acompanho o relator. Também voto com o relator, proclamo que a diretoria decidiu por
conhecer e negar provimento ao recurso administrativo interposto pelas empresas Deza Rio das Garças e Desenvolvimento S.A. e Garças Energia e Participações S.A. em face do despacho 3.174, de 18/8/2014, e manter o referido despacho, qual hierarquizou em primeiro lugar a empresa PEC Energia Limitada para implantação e exploração da pequena central hidrelétrica Chico França, localizada no Rio das Garças, estado do Mato Grosso. Próximo item.